Oi, pessoal, boa noite, tudo bem? Tô aqui aproveitando, finzinho de expediente, tô na clínica, tô fardada porque teve eventos na Epicar hoje, então eu tive que vir do jeito que eu estou. Mas aproveitar esse finzinho aqui de expediente pra conversar com vocês, responder umas caixinhas de pergunta, tá bom? Ah, sim, tá? Tem essa possibilidade. E nesses casos em especial, a gente tem que utilizar levantes de mordida para que o paciente não consiga encostar os dentes, né? Porque senão as chances dele quebrar os brackets devido ao bruxismo aumentam.